E meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal da Rocha. É o seguinte, rapaziada, hoje o vídeo vai ser muito massa, mano, porque estou com a minha família aqui, com os amigos da minha irmã aqui na casa do lago. Mano, olha essa gente, rapaziada, tem muita gente. Eu acho que vai ser o maior desafio. Mano, desconto, esconde premiado que eu já vou fazer aqui no canal. De verdade mesmo. Gente, é o seguinte. Esse vídeo aqui tá sendo patrocinado pela Blaze, rapaziada. Mano, a Blaze tá patrocinando esse vídeo com nada mais, nada menos que R$2.000. Mano, tem R$2.000 pra vocês aqui. Mano, de verdade mesmo, esse dinheiro aqui tá saindo de mim agora pra vocês todos. Ou seja, eu vou esconder esse dinheiro pela casa toda, tá ligado? Vou esconder tudo e quem achar... Mano, o dinheiro pode estar aqui na frente. Quem achar é dele, tá bom? Mano, então é isso, eu vou esconder esse dinheiro. E pra vocês ainda que não conhecem a Blaze, rapaziada, eu vou mostrar pra vocês como que funciona. E, mano, é muito massa, vem comigo. Gente, já estou aqui em casa e hoje eu vou mostrar pra vocês como funciona essa plataforma da Blaze, que é onde eu consigo o meu dinheiro, tá ligado? Eu consigo, mano, muita grana aqui e eu posso provar pra vocês. É o seguinte, todos esses itens que eu consigo fazer escondidos premiados, mano, é por causa da Blaze, a nossa patrocinadora do canal. Então, mano, hoje eu quero apresentar pra vocês o site da Blaze, como que joga, como que eu faço acontecer. Mano, eu vou passar tudo que eu sei pra vocês, tá ligado? Cada um tem sua maneira de jogar, eu tenho a minha. E, mano, se vocês pegar uma dica de cada um daqui da casa, mano, que joga Blaze, eu tenho certeza que vocês vão, mano, se dar muito bem, tá ligado? É o seguinte, o site da Blaze, pra quem não conhece, é um site, mano, onde você pode fazer vários jogos, tá ligado? É muito massa de jogar ele. E eu estou aqui pra falar pra vocês que ele é apenas para maiores de 18 anos, rapaziada. Então, ó, se é menor de idade, não pode jogar na Blaze, é um jogo pra maior de idade que envolve dinheiro, tá bom? Jogue com responsabilidade, você que é maior de 18 anos também. Demorou? Mano, joga pra se divertir, joga com aquele dinheiro que não vai te fazer falta no final do mês. É isso, essa é a minha dica. O bagulho é pra ser divertido e não é pra te estressar. Então bora, rapaziada, que eu tô com R$2.300 na minha banca e eu mais ou menos quero dobrar essa quantia. Hoje a gente vai jogar aqui no modo Mines. Mano, o modo Mines é um jogo muito, muito massa, porque ele é praticamente um campo minado. Vou colocar R$1.000 aqui, e aqui é a quantidade de mina. Quanto mais mina eu coloco aqui no campo minado, mais vai pagar bem, mas fica mais difícil também. Então eu costumo colocar 4, 5 minas por aí. Vou colocar 5 aqui. Então bora lá, vou começar o jogo e que a sorte esteja do nosso lado, senão eu vou perder R$1.000. Se eu apertar na bomba, bum, perdi. Começou o jogo. Ai, eu não posso pegar a bomba. A mina, upa. É, mina não, diamante. Olha eu lá, mina. Eu peguei um diamante, peguei 2 diamantes. 3 diamantes, já tô com R$1.800, já dava pra parar. Ai, 4, mais um. Eu tô com R$2.400. Vai. Ui, mano, eu tô com R$3.100. Agora, eu vou tirar. Eu não vou pegar mais. Tirei. Tô com R$4.500 na minha banca. Agora, nesse exato momento, eu consegui multiplicar meu dinheiro por 3.20, rapaziada. Muita grana mesmo. Mano, vamos mais uma minha dessa? Vamos mais uma minha dessa? Esse aqui é muito massa. Bom, agora eu já tô mais confiante porque eu ganhei a passada. 2. 3, mas não quero perder. 4. Ai, mano, eu vou parar com 4. Esse jogo você tem que saber a hora de parar também. 5 mais 3.198, rapaziada. Ah, eu vou tirar. Eu ia ficar mais um só pra fazer uma graça, mas eu não vou fazer essa graça não. Eu vou tirar. Mano, tô com 6.700 na minha banca agora, rapaziada. Esse jogo aqui, mano, é sensacional. Eu gosto muito de jogar Mines. E lembrando, você pode colocar, mano, a quantia que você desejar, tá ligado? A quantia que você querer. A quantia que não vai te fazer falta. Lembra sempre disso. Joga pra... Mano, sempre ganhar, nunca perder. Esse é o objetivo do jogo. Mas, vai que você perde, né? Aí você perder milão, você precisa dele, aí ferrou. Seguinte, esse aqui é o Crash. É uma... Ai, mano, fiquei muito empolgado. Esse aqui é o Crash, rapaziada. É um modo de jogo onde o gráfico vai subindo e vai multiplicando o seu dinheiro. Vou jogar aqui pra vocês verem. Vou colocar aqui quentinho. Comecei o jogo e vai subindo. Vai subindo, vai subindo, vai subindo. Vai subindo. A hora que eu apertar retirar, eu vou parar e retirar meu dinheiro multiplicando aqui, tá vendo, ó? Ó, vai 2, 2, 8, tirei.
tirei e acabo de levar pra casa R$530. Eu multipliquei meu dinheiro por 2.6. Mano, hoje eu tô muito bom na Blaze. E vocês estão entendendo como que funciona o jogo? É muito massa. Gente, eu vou jogar mais um com vocês, que é o Double. Eu tô jogando, tô ganhando minha grana e já tô explicando pra vocês como que funciona. O Double é basicamente essas três cores numa roleta. Você vai colocar o seu dinheiro na quantia, eu vou colocar quentinho. Vai escolher uma dessas três cores, a vermelha vezes 2, a preta vezes 2 e a branca vezes 14, tá bom? Vou na cor vermelha e vai começar o jogo. E vai rodando a roleta. Se cair no vermelho, eu ganho vezes 2, se cair nas outras cores, eu perdo. Mentira que caiu no branco. Mentira que caiu no branco. Nossa, é muito raro cair no branco, rapaziada. Muito raro cair no branco, mas caiu agora. Quem foi no branco agora ganhou uma bufunfa. Perdi quentinho, mas o branco é como se não contasse. É muito difícil cair no branco. Mano, agora eu vou no preto. Eu fiquei de cara, que caiu no branco aquela hora, velho. Mano, agora ou cai na minha. Preto, ganhei. Chama, Blaze, paga nós. Mano, é isso. Expliquei pra vocês como que funciona alguns jogos aqui da Blaze. Eu espero que vocês tenham entendido, espero que vocês tenham gostado. Lembrando, mano, joga com responsabilidade, tá bom, gente? E aqui, ó, como que eu faço pra colocar o dinheiro? Como que eu faço pra começar? Mano, lembrando, entra na plataforma da Blaze, tá bom? Gente, usa meu bônus que tá aparecendo aqui na tela, Leo2022. Na hora que você vai estar fazendo seu cadastro, vai pedir. Coloca que você vai ganhar muitos bônus, tá bom? Ó, você vai receber um bônus de até R$1.000 e 40 rodadas grátis. Então, gente, não perde essa oportunidade, mano. Já vai agora e tá ligado, né? Começa a jogar aqui com nós. Ó, pra você fazer o seu depósito, você vem aqui em depositar aqui em cima. Recomendado aqui, ó, é Pix. Mano, fez o Pix que é na hora, começa a jogar. Mano, tem PicPay, tem outros modos de pagar. PicPay, transferência bancária. Mas o Pix é uma recomendada, cai na hora. E é isso, mano. Esse aqui é o site da Blaze. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, mano, a Blaze é a patrocinadora oficial do canal. Mano, sem ela não daria pra fazer esses vídeos divertidos. O Renato não conseguiria fazer os vídeos dando os carros dele, os 85 mil carros que ele tem de Skyline. Então, mano, apoia essa grande parceria. Vem com nós com a Blaze. E é nóis, mano. Bora pro vídeo ver quem vai ganhar mais dinheiro. Bora, rapaziadinha, então, mano. Ó, vocês vão pra lá. E agora chegou o momento de eu esconder o dinheiro. Quem quer me ajudar a esconder o dinheiro? Quem? Quem? Morzinho? Não. Não, ajudar não é ganhar. Então, ó, vocês, já sei onde vocês vão ficar. Vocês vão ficar aqui, ó. Ah, mano, vem todo mundo pra esse quartinho que eu vou fechar vocês aqui dentro, vai. Entra. Vai, entra todo mundo. Ó, quem não entrar não vai participar, vai. Quem não entrar não vai participar. Quem não, olha. Falta de perder a mão. Mano. Vem, da sua mãe, amor. Mãe, cadê você, mãe? Vai fechar! Vai fechar, mãe! Quem não entrar, não entra mais, hein? Vai, mãe, vai, mãe! Vai, minha mãe! Vai, mãe! Vai, mãe! Vai, mãe! Vai, mãe! Ô, meu amor! Ai, bicho, quase que eu vou dar pra cá, olha lá eles lá, amor. Olha lá eles, gente. Olha, olha o Vini Dentuço ali. Ah, tá bom, velho. A minha avó. Ai, eu vou colocar os 3D. Pronto. Bora, Ney, tá foda, achei que perdeu. Beleza, ó, vambora, rapaziada. A gente vai colocar todo o dinheiro aqui na parte de fora, beleza? Senão eles vão acabar com a casa. Mano, vai ser muito massa, mano. Bora, né? Vai se colocar qualquer lugar. Ó, você que já participou e nunca ajudou, você vai ver como que é legal ajudar. Procurando. É, amor, ó, primeiro lugar que eu vou colocar vai ser... Jogou. Coloquei ali. Esse aqui eu vou colocar aqui debaixo. Mano, eu tenho R$2.000, rapaziada. Lembrando, ó, eu vou contar com vocês, porque às vezes, eu não coloco. Coloquei, ó. Foi 200, tem um ali, um aqui. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000. 1.100, 1.200, 1.300, 1.400, 1.500, 1.600, 1.700, 1.800, 1.900, R$2.000. É de verdade essas notas, rapaziada. Não é aquela nota falsa que... Tem valor.
Mano, é de verdade. Aí a pessoa, na hora que achar isso aqui, fala, ah, não tem mais, eu vou colocar aqui embaixo. Nossa, quando começa a colocar embaixo assim, amor, já sabe o que que vira, né? Vira uma barra. Misericórdia. Coloca embaixo da JBL, amor, aí, ó. Aqui. Vai, vai escondendo bem, amor. Deixa eu ver aqui. Esse aqui eu quero ver quem acha. Põe na churrasqueira, amor. Nossa, rapaziada, esse aqui vai ser mito, quem achar. Puxa, tá? Pra ver se não ficou lá dentro. Aqui. Bom, rapaziada, já escondi bastante dinheiro por aqui. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 600 reais ainda pra esconder. Eu vou colocar 200 aqui na piscina. Nossa, alguém vai ter muito que pular pra pegar, amor. Vai. Misericórdia. Amor, você podia deixar um olhado no meio da piscina, né? Tô com medo de... Mas depois seca, né? Depois bota no sol. Ficou o dinheiro molhado. Assim? É. Amor, dentro da piscina, cara. Três, dois, um. Rapaziada, tá subindo. É o seguinte, ó, não tá dentro da casa, nada, não tá dentro da casa, eu não coloquei ainda a geladeira e nem dentro dos armários, senão vocês vão quebrar tudo. Sim, é o seguinte, hã? Esse aqui eu vou fazer um aviãozinho pra vocês, é! Esse aqui, rapaziada, quem pegar, pegou e tá liberado, hein, senhor? Peguei já aqui, gente. Não é possível que não tenha nada aqui? Oh, caramba! Aqui? O pintei tudo, tá bom, hein? Mano, olha isso, rapaziada. Olha isso, rapaziada. Vamos ver quem vai pegar mais dinheiro. Vamos ver quem vai pegar mais dinheiro. Tá uma loucura, tá uma loucura. Vamos ver quem vai pegar mais dinheiro. Tem dinheiro nessa casa. Procura muito bem. Mãe, aqui atrás, aqui, ó. Aqui atrás, mãe. Vai, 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 mãe. Aqui, ó. Isso, mãe. Boa, mãe. Isso, mãe. Vai, vai, Letícia. Vai, Letícia. A Letícia achou. A Letícia achou. Vai, vai, vai. Achou, achou. Boa, mãe. É isso. Boa, Sara! Gente, parei aqui pra separar meu dinheiro, já peguei 400 contas. Bora, bora tentar achar mais. Meu Deus do céu! Você já achou tudo isso? Mano do céu, boa! Você não achou nada, vó? Vó, eu vou falar uma coisa pra você. Ó, vem comigo. Sai. É, vem. Vem cá, vó. Vem cá, vó. Sai daí, toma a mão. Ele pegou! Quem conta pra você, vó? Tudo pegou! Mano, deixa eu ver. Olha lá, vó. Pega, pega, vó. Pega, vó. Pega, vó. Nossa. Felipe, machucou? Felipe do céu, onde você vai? Meu Deus. Você segurar a piscina, peraí. Estão te roubando, Felipe? Rapaziada, meu irmão sofreu uma leve fratura. Ele caiu.
mas ele tá largando. Ele não largou a grana. Você quer? Felipe, vai se curando aí. Ô, vamos fazer a contagem do dinheiro? Felipe, fica se curando aí, tá? Ó, vamos fazer a contagem do dinheiro. Léo, pegaram 100 conto da minha mão. Ui, você pegou da minha mão. Mas pegaram da minha mão. Eu não consigo. Eu vi, eu vi. Não, é sério. Você pegou 200. Ô, porra, não. Coitada da avó. Eu acho que eu fui a pessoa que pegou mais dinheiro. Mais dinheiro? Ô, gente, vamos fazer uma volta aqui em volta da mesa aqui pra gente contar o dinheiro, pra ver se achou tudo, porque às vezes pode ter mais. Faz a volta aqui, faz a volta. Bom, rapaziada, todo mundo aqui conseguiu dinheiro? Todo mundo conseguiu? Você não pegou nada? E você? E você? Nada? Tem... Você pegou alguma coisa? Peguei. Vocês dois não pegou nada? Então vai embora. Vai, vai embora, pode ir embora. Pode ir embora. Mano, vocês é muito ruim. Até meu irmão que... Aqui, ó. Eu tô morrendo com esse guião. Ó, vamos começar pelo Felipe, então. O Felipe pegou 100 reais. Tó. 100 reais. Coloca aí, amor. 100 reais. Vamos ver se a conta bate, hein? A Letícia pegou? 100. 100. 200. E 300 rasgados que a avó... 300. 300 reais, e daqui depois a gente passa uma fita, depois cola e já era. Tá tudo certo. 400 reais, você vó. Por que 400? Não, não, ao todo. 100 reais. Mais 100, 500. Mas valeu, 500. Quanto você pegou, Vini? Vini, 200 reais. Pai, 100 reais só. Meu pai, 100 reais. Minha mãe, 100 reais, que eu dei a dica pra ela. Nossa, mãe, você é muito ruim. Gui, quanto você pegou? 100 reais. Já deu mil, amor? Mil reais já, tá, deu? Já deu. Eu acho que ainda tem dinheiro lá ainda. Eu também acho. Acho que tem. Quantos dinheiro você tem, Sara? 200 a Sara tem. Gu? 300. 300 o Gu tem. Nossa, 300 estão perdidos. Ó, 100, 200, 300, 400. Olá, 400! Tem 100 reais perdido ainda. Tem 100 reais perdido? Tem. Gente, tem 100 reais perdido. E eu sei até onde tá. Vocês querem a dica? Gente, ó, eu vou falar uma coisa pra vocês. Ó, vocês estão preparados para ouvir essa grande dica? Eu falo que tá nesse balcão, mas não dentro do armário. No balcão em si. Vai, gente, no balcão. No balcão. Ah! Embaixo do celular, eu coloquei certinho. Eu levantei o celular. Ninguém levantou o celular na hora de procurar. Da última vez eu botei um iPhone embaixo do carro. Verdade. Gente, então é isso. Deu 2 mil reais certinho, amor. Não. Rapaz, vamos comprar carne do churrasco agora? Agora, gente, vocês pegam o dinheiro de vocês e fazem o que vocês quiserem. Vídeo, mano, deixa muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, mano. E é isso, valeu, falou e fui, rapaziada. Que foi? Nada. Fui.